My Father, who is in heaven, holy is your name. Your kingdom come, your will be done in earth as in heaven. My daily bread give me today, and please forgive my sins. Don't let me fall into temptation. From evil deliver me, for yours is the power, the kingdom, the glory. Yours is the power, the kingdom, the glory. Yours is the power, the kingdom, the glory, forever, amen. Olá, amigos queridos que curtem e seguem o canal Meu Inglês Percorrendo o Mundo. Eu sou Cristiano Júnior, estou aqui a convite da minha querida amiga Gleice. Para mim é um privilégio enorme, grandioso estar aqui para gravar esse vídeo. E um desafio também, que eu nunca cantei em inglês, mas é com a ajuda da minha querida, né, a gente vai tentando desembolar aqui. Se você quiser conhecer um pouco mais do meu trabalho, segue lá meu canal Cristiano Júnior Oficial. My Father, who is in heaven, holy is your name. Your kingdom come, you will be done in earth as in heaven. My daily bread give me today, and please forgive my sins. Don't let me fall into temptation. For yours is the power, the kingdom, the glory. Yours is the power, the kingdom, the glory. For yours is the power, the kingdom, the glory. Forever, amen. For yours is the power, the kingdom, the glory. Yours is the power, the kingdom, the glory. The glory forever, amen, amen. É isso aí, obrigado. Espero que tenha conseguido, viu, minha professora querida? Deus abençoe a todos, segue esse canal, não esquece, segue lá Cristiano Júnior Oficial. Fica com Deus e Deus te abençoe.